Aí pessoal, fogãozinho aí, cortando na alta. Fogãozinho ficou bom demais, olha. Pra quem não sabe ainda, esse é o fogãozinho que eu fiz. Feito de miolo micro-ondas, carcaça de micro-ondas, velho. Micro-ondas, tava na reciclagem, reciclei ele, fiz um fogão a lenha, aí vocês viram cozinhando feijão aí na alta aí, ó. Essa pandemia aí, gente, precisa ficar gastando dinheiro com gás não, vai na lenha, faz um fogãozinho desse aí, ó, da hora. Ó, feijãozão aí, cozinhando aí, ficando na alta aí, ó. Tá fervendo mesmo.